Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Vamos de novo. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nossos corações semelhantes ao vosso. Assim fica melhor ainda. Sagrado coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Saudações cordiais a você, bem-vindo, bem-vinda à sua oração da noite. Hoje nós estamos rezando, agradecendo, bendizendo o Senhor nessa sexta-feira, dia 12 de julho, colocando-nos na presença de Deus, o Deus da vida, em seu Filho Jesus, em sua obra de amor, que se realiza cada vez mais nos corações daqueles que buscam a sua palavra e que buscam viver o seu evangelho. Saudações, telespectador da Rede Brasil, internauta do YouTube, prepare a sua água. Daqui a pouquinho nós vamos juntos abençoá-la. E eu quero pedir a você que está me acompanhando no YouTube, sim, inscreva-se em nosso canal, compartilhe este vídeo, deixe os seus comentários e intenções. Quero rezar por você, você que está me acompanhando agora, intenções por outras pessoas, por si mesmo, por si mesma, tá bom? E não se inscreveu? Se inscreva, curta o vídeo aí, compartilhe, inclusive pelo WhatsApp, para outras pessoas, tá bom? E eu quero convidar você hoje, nesse dia 12, a estar comigo na obra de Cristo. Uma obra muito importante, muito séria, que leva Jesus Cristo e tudo aquilo que ele pode operar em nossas vidas a muitos corações. Temos recebido muitos testemunhos de graças alcançadas na vida de muitas pessoas que têm rezado conosco, que têm pedido com fé, que têm seguido Cristo cada vez mais. E olha, muito obrigado a você que tem me ajudado nesse trabalho. Muito obrigado mesmo. Se você ainda não faz parte dessa família de amor, que é a obra de Cristo, faça ali o seu cadastro através do nosso site que aparece aí, www.obradecristo.com.br, ou você pode também nos ligar, sim, em horário comercial, tá bom? Aí no telefone que aparece, que é o 0 operadora 11 3509-8500. E se você preferir a comodidade do QR Code que te leva diretamente para a aba de cadastro, aqui tem um QR Code. Pega o seu celular, se você está me acompanhando pelo YouTube, está usando o celular, portanto, pede alguém para fazer isso para você nesse momento, enquanto nós estamos aqui conversando, tá bom? Abre a câmera no aplicativo da câmera lá, né? Clica lá a câmerazinha no celular, aponta para esse QR Code que está aqui, clica no linkzinho que vai aparecer, sim, vai aparecer um cliquezinho, um linkzinho, clica nele e você vai entrar diretamente na aba de cadastro da Obra de Cristo, do site Obra de Cristo. Um site muito seguro, muito tranquilo, seus dados são confidenciais, é só entre eu e você, tá bom? E você faz ali o seu cadastro, preenche bem os seus dados ali, todos os dados, me envia e nós vamos juntos evangelizar, nessa comunhão estreita de intimidade e fé, um com o outro, levando Cristo aos corações. Eu preciso muito de você. Cadastre-se, portanto, e vamos juntos levar Cristo cada vez mais e sua misericórdia, sua obra de amor a muitas pessoas. Quem evangeliza, colaborando na evangelização, tem mérito de evangelizador. Obrigado a você que já faz parte dessa família de amor. Obrigado a você também, bem-vindo, bem-vinda, você que vai começar comigo esse trabalho tão belo que leva Jesus a todas as pessoas, tanto no Brasil como fora dele. Conto com você para isso, tá bom? E hoje, nesse dia 12, nessa sexta-feira, meu querido, minha querida, eu quero rezar com você o Salmo 121, um salmo muito bonito, que reconhece Deus como nosso protetor, aquele que cuida de nós. Me acompanhe nessa oração com muita fé e devoção. Olho para os montes e pergunto: de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor Deus que fez o céu e a terra. Ele, o seu protetor,
está sempre alerta e nem, não deixará que você caia. O protetor do povo de Israel nunca dorme nem cochila. O Senhor guardará você, ele está sempre ao seu lado para protegê-lo. O sol não lhe fará mal de dia nem a lua de noite. O Senhor guardará você de todo perigo. Ele protegerá a sua vida. Ele o guardará quando você for e quando você voltar, agora e sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. De onde vem o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Com esse reconhecimento de que Deus é o nosso socorro eterno, vamos iniciar com muita fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos juntos o Espírito do Senhor. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Na certeza do socorro de Deus em nossas vidas, em Jesus Cristo, na sua obra de amor, vamos juntos ouvir a mensagem do Evangelho de hoje. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 10, versículos de 16 a 23. Disse Jesus: escutem, eu estou mandando vocês como ovelhas para o meio de lobos. Sejam espertos como as cobras e sem maldade como as pombas. Tenham cuidado, pois vocês serão presos e levados ao tribunal e serão chicoteados nas sinagogas. Porém, por serem meus seguidores, serão levados a governadores e reis para serem julgados e falarão a eles, e não aos judeus, sobre o Evangelho. Quando levarem vocês para serem julgados, não fiquem preocupados com o que deverão dizer ou como irão falar. Quando chegar o momento, Deus dará a vocês o que devem falar. Porque as palavras que disserem não serão de vocês mesmos, mas virão do Espírito do meu Pai. Muitos entregarão os seus próprios irmãos para serem mortos, e os pais entregarão os filhos. Os filhos ficarão contra os pais e os matarão. Todos odiarão vocês por serem meus seguidores. Mas quem ficar firme até o fim será salvo. Quando vocês forem perseguidos numa cidade, fujam para outra. Eu afirmo a vocês que isso é verdade, vocês não acabarão seu trabalho em todas as cidades de Israel antes que venha o Filho do Homem. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que essas palavras nos animem em nossa caminhada. Hoje o Senhor vem nos falar que nós devemos aprender a enfrentar os lobos da nossa caminhada, do dia a dia da nossa vida. Meu irmão, minha irmã, nós temos ciência de que o Senhor veio salvar a pessoa completamente, corpo, alma e espírito, corpo, alma e espírito, integralmente. Desde já nessa vida e para a vida futura também. Mas o Senhor quer você uma pessoa inteira, salva por completo e também santificada por completo. Lembre-se, nós somos portadores da graça de Deus. Você tem a graça de Deus na sua vida e o Senhor, ele nos ensina como que nós devemos perseverar até o fim nessa graça, assumindo a salvação que ele veio nos dar e buscando santidade em nossa vida, em nosso caminho dessa vida,
Santidade que é uma busca constante que nós devemos fazer se nós queremos o céu. A salvação que ele veio trazer para a sua vida, ela é integral. Para o seu corpo, curado, são, equilibrado, para a sua mente, para o seu espírito, para a sua vida completamente. Por isso, assuma essa salvação de Deus, aceite o Senhor na sua vida, permita que o Senhor Jesus realize a sua obra na sua vida e na sua história. E muitas vezes nós somos provados nesse caminho de santidade, porque muitas vezes o Senhor mesmo diz: nós teremos que enfrentar lobos, pessoas que vão nos perseguir. São desafios que a nossa vida coloca diante de nós também, em situações em que nós estamos passando por dificuldades, sejam elas financeiras, doença, ou seja, são os lobos da sua vida, são as situações ruins do seu caminho, da sua caminhada neste mundo. Tudo isso faz parte do lobo, do mal que pode atrapalhar o seu caminho. E enquanto nós caminhamos aqui neste mundo, o Senhor nos chama a buscá-lo. O Senhor nos chama a ir à procura da sua graça. E também chamar pessoas para que participem dessa obra de Cristo, apoderando-se também da graça do Senhor, essa graça que é reservada para todos nós. Nós temos uma missão na nossa vida, e o Senhor a deu não só àqueles discípulos ali, mas também ele concedeu essa missão a você que recebeu o batismo. No percurso, no dia a dia, no caminhar da nossa vida, nós vamos enfrentar, disse o Senhor, dificuldades. Mas o próprio Senhor nos recomenda: nunca nos sintamos vitoriosos, sejamos humildes, confiemos na sua graça. E ele diz que no caminho da nossa vida nesse mundo, nós vamos ganhar muito mais se nós formos prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Nunca nos alienar. Nunca confiar demais em nós mesmos. Nunca ser arrogante. Nunca ser uma pessoa soberba. E confiar demais em nós mesmos quer dizer na nossa própria capacidade, na nossa própria força, na nossa própria sabedoria humana. Entregar-se à graça de Deus, o Senhor vai estar conosco, mesmo nas horas mais difíceis. Ao longo da nossa vida, nós encontramos sempre pessoas que tentam de todas as formas nos fazer cair, desistir, inclusive, de lutar, de querer a santidade, de buscar a Deus. Pessoas que tentam nos desiludir da vida, tirar a nossa esperança, nos intimidar até mesmo. E o Senhor vai dizer: muitos vão chegar até um ponto de entregar vocês aos tribunais, às autoridades, por causa da inveja, da maldade. Mas vocês não devem ter medo. Quando levarem vocês para serem julgados, não fiquem preocupados com o que deverão dizer ou como irão falar. Quando chegar o momento, Deus dará a vocês o que devem falar. Mesmo que tentem fazer você desistir, intimidar você, confie no Senhor. Não se intimide, não tenha medo, Ele está com você, Ele está conosco. Mesmo que você passe por dificuldades na sua vida, sejam elas quais forem, você sabe das suas limitações, das suas tentações, você sabe das suas fraquezas, mas lembre-se que o Senhor é sua força e entregue-se a essa força que é Deus. Na maioria das vezes, nós tendemos a nos desanimar diante das situações que nós não esperamos. Adversas, portanto, em nossa vida, principalmente quando se trata das coisas de Deus, viu? Nunca desanime, é isso que o Senhor está dizendo. Nós somos tentados a nos desestimular, a ficarmos parados, não sabermos o que fazer, mas o Senhor vem dizer: olha, aquele que perseverar até o fim, isso mesmo,
Aquele que perseverar até o fim será salvo. E no momento certo, o Pai vai colocar as palavras certas na boca de vocês. Persevere até o fim e você será salvo. Mantenha-se firme. E o Senhor, Ele nos assegura, o Espírito do Pai vai falar através de vocês. Meu querido, minha querida, o Senhor já te deu uma grande arma, que é a sua fé, é o Espírito Santo. Essa é a grande arma que nós podemos usar para enfrentar os lobos do caminho da nossa vida, do caminho da santidade que nós devemos percorrer. Portanto, lembre-se de que você não está sozinho, sozinha. O Senhor está contigo. Ele guarda você. Ele te protege, Ele te dá livramentos. E muitas vezes nós somos provados em nossa fé. E enfrentaremos lobos que tentarão nos devorar, pessoas que tentarão nos tirar do caminho, tentações que vão tentar nos colocar fora da estrada da fé e da santidade. Mas não permita que isso aconteça. Persevere. Seja forte. É o Espírito Santo quem nos educa, é o Espírito Santo quem nos ensina, é Ele que nos prepara, é Ele que nos conduz para que nós perseveremos até o fim. Por isso sempre peça o Espírito Santo. Nós sempre pedimos, antes do Evangelho, a força do Espírito Santo para nossas vidas. Reze sempre ao Espírito Santo e peça que Ele lhe fortaleça. Que Ele venha à sua vida com dons e virtudes, com a proteção e a graça divina, para que você enfrente os lobos da sua vida. Portanto, convido você a se perguntar agora quais são os lobos que você enfrenta na sua vida. Eu sei quais são os meus lobos. Os lobos que estão aí à volta, de pessoas más, caluniadoras, perseguidoras, de pessoas que não têm escrúpulos, mas só têm maldade no coração. Quais são os seus lobos? E também quais são suas tentações, suas dores, angústias, suas fraquezas? Você se acovarda diante destes lobos? Se desilude? Pensa em desistir de lutar? Ou você se fortalece? Pela sua fé na oração? Pela sua perseverança? Você tem sido uma pessoa prudente? Senhor, dai-me a palavra certa, na hora certa, para a pessoa certa. Tem sido prudente, tem sido uma pessoa simples, inclusive nas suas ações, como Jesus manda aqui no Evangelho, simples como as pombas, astutos como as serpentes. Você confia mesmo no poder do Espírito Santo para superar a sua fragilidade diante dos julgamentos dos tribunais humanos? Ou você se desespera, se entrega e você cai por terra e não consegue mais se levantar? Vamos hoje pedir a força do Senhor, a graça de Deus para a sua vida, você que está me acompanhando agora, para que o Senhor te dê toda a sabedoria e o discernimento para enfrentar os lobos, os inimigos de Deus, seus inimigos, e para que nada possa afetar você, porque você é de Deus, porque a obra de Cristo está na sua vida. Amém? Amém. E nós vamos agora pedir a bênção para a nossa água, a bênção para as nossas intenções, a bênção para a sua vida. E primeiro nós daremos a bênção da água. Eu peço a você que a apresente diante do Senhor e, se você não a tem, reforce a nossa oração, tá bom? Vamos juntos rezar com muita fé, amor e muita devoção. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Pai misericordioso, Deus de bondade, vós que sois o Criador de todas as coisas, que pela água e pelo Espírito Santo abençoais a todos aqueles que vos pedem bênçãos e graças com fé. Purificai, nós vos suplicamos, Senhor, esta água,
para que ela possa fazer brotar para nós o fortalecimento da fé e a salvação. Abençoai esta água agora apresentada por este meu irmão, esta minha irmã, para que assim sejam protegidos de todo o mal, alcancem as bênçãos que tanto necessitam e vos louvem por isso. Que assim recebam a proteção no corpo e na alma. Seja, Senhor, por vossa bondade infinita, esta água um veículo da vossa graça e de benefícios fecundos na vida de todos, aqueles que dela tomarem ou nos ambientes onde ela for aspergida. Que assim seja. Amém. Beba com fé a sua água, agora abençoada, nesta oração da noite de hoje. Logo em seguida, faça a sua prece. Amém. E vamos pedir também a bênção para as intenções que já me foram enviadas, estas que você agora apresenta com muita fé e confiança diante do Senhor. Nessa corrente de oração, vamos apresentar tudo isso e tudo aquilo que temos ao Senhor nosso Deus. Senhor nosso Deus, Pai misericordioso, Deus de fidelidade, amor, que nos concedeis tudo aquilo que precisamos quando vos pedimos com fé. Olhai por estas intenções que me foram enviadas, essas intenções que agora são apresentadas diante de vós. Concedei, Senhor, àqueles que pedem bênçãos para si ou para outros, que estas graças sejam alcançadas e possam testemunhar o vosso amor, para que assim, iluminados, iluminem, plenos de vós, possam também emanar bênçãos e graças através do testemunho, através do testemunho da graça que alcançaram. Senhor, tomai-nos pelas vossas mãos, fazei-nos sentir a segurança da vossa presença. Vós que dissestes, Senhor, como está escrito na palavra, antes que do seio fostes formado, eu já te conhecia. Antes do teu nascimento, eu já te havia consagrado. Tocai agora, Senhor, todas as nossas chagas. Arrancai, Senhor, toda situação que possa nos levar à depressão, ao medo, à tristeza. Senhor, sabemos que só a vossa presença pode resolver todos os nossos problemas. Sabemos, Senhor, que vós sois um Deus de graças e benefícios. Vinde agora, nós vos pedimos, em nosso socorro, nos livrai de todo o poder e tentação para que esvaziemos nossas vidas e possamos assim não amar os nossos irmãos. Livrai-nos do mal, do perigo e das insídias do maligno. Cremos, Senhor, que vosso Filho Jesus morreu por causa da nossa salvação, da salvação do mundo. Estamos aqui, Senhor, porque somos obra de vossas mãos e precisamos do vosso amor. Sejam abençoadas essas preces, aquelas agora também apresentadas. Amém. E vamos continuar proclamando que o Senhor é tudo em nossas vidas e que Ele pode realizar grandes obras a nosso favor. Reze comigo, alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno defendei-me.
na hora da minha morte, chamai-me, mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. Receba a bênção do Senhor. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós, por intercessão de todos os santos e anjos do céu, e de Maria Santíssima, nossa mãe protetora, intercessora por nós. Desça sobre você, suas necessidades, sua família, todos os seus, aqueles por quem você reza. A bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Obrigado pela sua comunhão, você que está me acompanhando aí nas redes sociais. Lembre-se de curtir, se ainda não curtiu esse vídeo, tá bom? Compartilhe com seus amigos, seus parentes aí pelo WhatsApp. E lembre-se também de deixar as suas intenções, bem como suas impressões aí nos comentários. Inscreva-se no meu canal, se ainda não se inscreveu. Você que me acompanha especialmente pela TV, claro, nas redes sociais também, mas pela TV, você está vendo aqui do lado um QR Code. Nesse QR Code, meu querido, minha querida, você pode se cadastrar e se associar a esse trabalho, essa obra de amor. Vamos juntos evangelizar na obra de Cristo. Vou lhe enviar uma carta mensal evangelizadora e você estará comigo de forma muito atuante e prática, levando o Evangelho a mais e mais corações. Olha, www.obradecristo.com.br ou simplesmente leve o seu celular, a câmera, né? Ligue a câmera do celular e leve aqui nesse QR Code e você faz ali o seu cadastro diretamente. Se você quiser, em horário comercial, ligue para nós também no 0 operadora 11-3509-8500. 8500. Eu aguardo o seu cadastro e agradeço muito a você que já se cadastrou. Minha irmã e minha irmã, infinitas bênçãos sobre você, sua família, todos os seus. Fique com Deus, até amanhã na oração da noite. Que o Senhor sempre te acompanhe. Muito obrigado. Thank you.